Bem, família, uma partida aqui em Manguezal. Dessa vez vou tentar fazer rápido sem foco. Paradinha pra salvar. Finalizar o outro veio. Ok, pai. Já, rapaz. Aí eu vi aqui que teve. Eu vou adiantar um pouco aqui. A próxima trocação é mais pra frente. Ah, família, eu tô sem guilda aí. Quem quiser adicionar aí é só mandar um convite lá. O link depois eu deixo no jogo lá na bio. Deixa eu só botar aqui. A outra trocação pela barra. Ele vinha porque cara de M60, velho. O cara tava bateu o Scali. Tentou a caixinha, velho. Que raiva que valeu. Vou pular pra próxima já. Na cidade de Rosa é quando eu sei o nome dessa cidade. Galera. Na galeria. É porque o Free Fire ele não pôs a cal da pessoa, tá ligado? Ele não grava a cal que tá no jogo, só grava a partida. A cal do jogo seria melhor, velho. Pra fazer os vídeos. Esse cara tentou salvar no coração da cara do tal. Eu nunca vi um gelo tão difícil de quebrar. Deixa eu pular pro outro. Agora aqui já é. Terceira trocação, o cara tá dando drop. E esse cara aí no drop e a outra ali nos feno. Aí nós inventou de acelerar um pouco, né? Deixa eu acelerar aqui um pouquinho, nós aqui tentar garantir os abates, né? Aí nós rushou nele. O cara tava salvando na lojinha. Era o cara caiu de paraquedas, se eu não tô enganado. Aí nós avançou. Mesmo porque no drop, a gente ia vir, tinha cara em cima lá. A gente ia lá no telhado. Esses caras gostam de ficar no telhado, velho. Tudo bem, né? Nós lutou um pouco. Aí chegou o cara lojinha. Foi dar telhado. Triple kill! Ataquei pouco. Eu tirei do cara, era tirar. Sei, eu tira 200, 180, mas quando pega uma de 200 já finaliza já na hora. Aí tem vezes que eu jogo com a faquinha só, deitei, eu já jogo a faca, já finalizo. Pra não gastar bala também. Pegando dó. Pular pra outra. O cara corta muito, tá fazendo. Depois de nada, foi isso. Finalizei aqui do Brian. Avancei pra casa. O cara vindo da fazendinha, se não me engano. Vindo não, tava lá, né? Já que a sempre chegou pra nós assim pra eles. E o cara nessa árvore, eu acho. Não, na árvore não. Tem cara dentro do gás. O cara tem um gás de cara em cima, né? Do telhado. E o cara aqui comigo, né? Pra podre. E tem dois caras no gás ainda, velho. Impressionante esses caras que ficam dentro do gás, né? Os caras gostam mesmo. Aí eu subi aqui. Procurei o cara nada. Falei onde é que ele vai estar. Aí eu falei um cantinho, né? E teve que ficou aí. Aí não tava. Aí nós voltou. Aí eu voltei pra cima onde tinha um cara aqui. Tinha não, tem ainda, né? Que tem um cara na loja, se eu não me engano, né? Nessa partida aí, deixa eu ver. É lá. Quadra kill! Aí nós desceu de leves. Tem mais outro aí, se eu não me engano, né?
Só sei que o finalzinho aí é poucas paradinhas de bala. O cara deixa. O cara lá dentro do gás, né, velho? Eu acho que ele não caiu não. Não, assim, não caiu de besteira, velho. Ele tá Dominating. Isso é doido. Não dá, né? Vai tentar me tirar ali. Aí eu falei, bora pegar C, bora pegar C. Foi por aqui. Se eu não me engano, tinha um cara na fazendinha ainda. Uns 3 caras, eu acho, era o spot completo. Aí nós avançou aqui um pouco. Pra garantir logo a posição. Nós não, né? Eu e o Pitou, que é meu pitbull, que joga comigo. Quando eu caio, quem levanta ele. Granada apagada. De 10 granadas, acerta 2. Impressionante. Esse cara tá aqui, o Sky, ele ficou aí, se eu não me engano, esse cara, velho. Aí ativei a Sônia dele, ele cai. Só que não dá pra finalizar. Unstoppable. Porque é endgame, né? Essa penúltima suíte, assim. É doido. Aí o Brian fala, Gato, tem cara aqui pra fazendinha ainda. Eu falei, beleza. Aí eu li esse cara em cima. Só que tá de mim, não tem nenhum. Não tem nem o que fazer. Eu tentei colocar, velho. Eu fiquei assim, porque eu tentei colocar o portal lá, mas não tava pegando. Aí eu botei sigilo só pra garantir. Mais de lá. Aí eu retirei tudo. Usei o energético, o inalador, botei ele no avançado, muito avançado. Pra tomar um tiro, era rapidinho. Parei, rilei, o Brian caiu, vai ser aquele cara de limite, você levanta sozinho. Essa miséria. Aí levantou, aí tem um cara aqui, na nossa frente aí. Aí quando você, ai, você acabou mesmo. Na hora que eu desci de 70, eu falei pra você até. Botei o gelinho, pá, botei o foguete. Aí ele veio, ele me deixou ainda, eu acho. Eu puxei a 2. Pá. Eu tava de Shiva, né? A minha. Rampage. Meu carinha joga. Killing spree. Logo. É BR, é ranqueado, né? Tudo bem não finalizar logo. Negócio agora como é campeonato, se caso fosse um campeonato, é obrigação finalizar as logo. Pagando aquele ponto aí, beleza. Aí eu só veio no 4-5. Tava muito enjoado comigo. Essa hora que eu caio, eu deito esse cara aí, velho. Enjoado esse cara, velho. Toda hora, só focando em mim esse cara. Killing Ele me spree. deitou, ele tava vindo lá. Não, ele foi não. Eu rapei aqui o ruim sem querer. Aí eu taquei Killing spree. pra ficar agachado desse jeito. Eu rilei. Era 4v1 já da esquerda, cheio dos caras, né? Eu nem atirei, eu acho, nesse cara. Fiquei só esperando ele matar logo. Só que aí eu fiquei tá brincando porque ele tomou tiro foi eu acho. Não. Aí